Oi, gente, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Vou mostrar o nosso dia para vocês. Já adianto que tá um calor imenso e nós estamos por aqui. Enquanto ainda tem ali dois dormindo, ó, nós já estamos aqui tomando nosso cafezinho da manhã. Bom dia, marido. Bom dia, esposa. Você dormiu bem? Ah, é, dormi. Sei Dormiu? que sim. Um pouco barulho, fim de semana, mas. Dormiu bem, né? Bom dia, Gustavinho. Bom dia. Tudo bem? Tudo. Dormiu bem? Sim. O Gustavinho tá ficando doente também. É ele e o Miguel que tá ficando aí doente. O Gustavinho tem crise de bronquite, né, Gustavinho? Quando pega é uma chatice, né? É mesmo? Pois é. E a outra que tá aqui, quem Olá. é? É a princesa da casa. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Dormiu bem? Sim. Pronto. Os outros dorminhocos ainda estão ali. E a gente tá tomando um cafezinho aqui. Eu tô tomando um cafezinho. Estão tomando leitinho chocolatado e tomando croissant. Porque aqui, gente, é tradição. Quando a gente tá na caravana, o nosso café da manhã é sempre croissant. Não é, marido? Você colocou essa tradição, não foi? Então a gente gosta bastante, sabe? A gente já sente falta, porque sabe que os croissantzinhos são nesses saquinhos aqui, ó. Pega um tomate desse, assim, ó, tá vendo? É tradição daqui. A gente só come aqui no café da manhã. E agora o príncipe da casa tá ali tomando um pequeno almoço. Né, meu amor? Bom dia! Se não é minha mãe. Não sou sua mãe? Sou mãe de quem? De ninguém. Eu sou mãe da Gabriela, não sou a Gabriela? Sou. Sou sua mãe, Gustavo? Claro. Ó. Então só não sou sua mãe, é? Sua mãe não sou, não? Você vai jogar sua mãe no lixo? E por quê? Ah, porque você não queria tomar o pequeno almoço? E por que que você não queria tomar o pequeno almoço? Porque eu não queria. E você quer ficar doente, sem comer, fraquinho e ir pro hospital, é? É isso que você quer? Conversa comigo, então. Não quer conversar comigo? Então fala bom dia para as pessoas aqui, para as titias. Não vai falar nada? Não. Tá chateado? Sim. Então fala que me ama. Não. Você não me ama, não? Não. Nem um pouquinho? Não. É sério? Sim. Nossa, eu vou chorar demais. Eu queria tanto um filho pequenininho que me amasse. Não me ama, foi não? Tá bom, então joga um beijinho pra titias. Pra mim, não. Tá bom, então. Estamos conversados. Você já tomou um pequeno almoço, Gustavinho? Já. Comeu tudo? Tudo. Eu tô vazio. Eu vou te levar também comigo, tá bem? Pronto. Meu! Seu tá vazio? Sim. Mas você não tem mãe. Olha, mas você disse que não tem mãe. Que você não tem mãe. Que você vai jogar sua mãe no lixo, então... Pai, desculpa, mamãe. Desculpa, vou dar um prédio pra você. Um prédio. Sim. Desculpa. Se eu te desculpar, você vai me dar um prédio. Sim. E que tal se eu te desculpar, você me dá um beijo, um chicoração, Eu faço isso, mamãe. Eu prefiro do que um prédio, um beijo, um chicoração apertadinho, um amor, né? Mamãe, né? Esse chicoração, esse abracinho e beijo também. Tem direito a beijo? A desculpa, tem direito a beijo? Tem direito a beijo? Ah, que delícia de beijinho. Muito bem. Então vou te desculpar, tá bom? Sim. Você não vai querer me jogar no lixo mais, não? Não. Pronto. Festa das crianças, olha que legal. Palhaço, insuflável. Ó. Bora passear? Bora. Bora lá então. Olha aí, gente. O dia tá incrível. Incrível, incrível. E tá repletinho de gente, ó. Papai, olha aqui. Vem aqui na lojinha, tava ver se via aqui umas bermudinhas, ó. Baratinhas. Gostei dessa, acho que vou levar. Tem muita coisa, sabe? Bora pro verão.
biquíni aqui eu acho tudo muito... Sabe? Eu não gosto deles assim muito volumosos, mas estão baratos, ó. 13 e tal. Bastante. Olha essa aqui, 14. Não, muita coisa bacana. Mamãe. Aqui de animais é que tem bastante coisas, ó. Queria ver se vi uma coleirinha pra aluna, que eu acho que a dela já tá muito apertada. Não há aí. Já tive a procura. Já? Mas não tem. Ah, tem aqui. Você viu essas aqui de cima, marido? Parece com a dela. 4,75. São? Por que esse hambúrguer pra Nuna? Você vai levar um hambúrguer pra Nuna? Mãe, e faz isso aqui pra Luz? Ah, ela adora esses barulhinhos irritantes, né, filha? Mas tem bastante coisinha de animais. Ó, pra gatos não, também, mãe, caminhas. Olha aqui as malinhas, ó. No... Ela já não cabe aí? É, porque a nossa, ela já não cabe, gente. Essa parece ser maior. 18 euros também cabe, né? Não, oh. Acho que é o preço. É? Não, isso também vai. Mas essa é maiorzinha, tem até bolsinho, né? Peças mais lindas, olha. O trabalho daqui é muito bonito. Uma caixinha e essas aqui. R$ 9,95. Muito bonitas. Achei linda. Não, fruteira. E coisa boa, viu, gente? Nós vamos almoçar aqui hoje. Pensa, amo francesinha. Todo mundo vai de francesinha hoje, ó. Tá vendo? Estamos aqui, ó. Marzinha ali. Obrigado. O Miguel chegou agora, que é um kit infantil. E vamos almoçar, gente. Delícia. A primeira vez da Luna pisando na areia. Olha que fofinha. Ela se divertiu, ela achou o máximo. Explorou tudo e ficou, ó, contente. Não tava quente a areia, eu passei filtro solar nas patinhas dela, sabe? Mas ela ficou muito feliz, ela gostou demais, gente. Ficou muito feliz mesmo. Nós viemos aqui no cafezinho, ó, tomar um cafezinho. Eles estão ali comendo um sorvetinho. Olá. Miguelzinho também tá aqui, tá dando futebol. Eles estão olhando para lá assistindo futebol, ó. Estamos aqui, gente. A noite tá super agradável. E agora nós vamos almoçar ali, para depois pegar caminho para casa. Todo mundo aqui? Oi! Olá! Oi. Olá! Olá! Olá, marido! Para finalizar, a gente vem almoçar, ó, num restaurantezinho chinês. É. Delícia! Tá bom? Sim! Não. O ambiente é muito gostoso, eu vou tentar depois mostrar um pouquinho para vocês, mas é bem gostoso, sabe? Aqui dentro, muito bem decorado, olha aqui uns golfinhos, coisa mais linda nesse teto. Muito gostoso o ambiente.
Gente, venho então me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar as nossas mini férias. Foram 5 dias muito bem vividos, a gente gostou imenso, a gente se divertiu bastante, né? Os nossos momentos com família é sempre muito importante pra gente. Então é isso, que Deus continue nos abençoando infinitamente e até o próximo vídeo. Tchau!